cansada do arco de um caçador. Abriu meu coração ao meio, deixou feitiço do amor. Foi raio na madrugada e chuva em dia de sol. Partiu pro amanhecer, preciso encontrar você. Quem viu por aí na cidade um anjo lindo de morrer, que faz amor pra enlouquecer e tem nos lábios doce mel? Por Deus, me ajude a encontrar antes que eu morra de paixão. Só ela pode dar a vida pro meu coração. Do arco de um caçador. Abriu meu coração ao meio, deixou feitiço do amor. Foi raio na madrugada e chuva em dia de sol. Partiu pro amanhecer, preciso encontrar você. Quem viu por aí na cidade um anjo lindo de morrer, que faz amor pra enlouquecer e tem nos lábios doce mel? Por Deus, me ajude a encontrar antes que eu morra de paixão. Só ela pode dar a vida meu coração, meu coração. Beleza! É com muita alegria que estamos começando mais um programa da Darli Darleno. A gente já estava com bastante saudade de vocês aí de casa, hein? Estamos começando, né, Darleno? É isso aí, Darli. É um prazer estar aqui em mais um programa da Darli Darleno. Nós estamos felizes, primeiro, porque estamos vivos, com saúde, né? E agradecidos a Deus por estarmos aqui mais uma vez. Obrigado, Senhor. E obrigado a você pelo carinho da audiência. Estamos sempre juntos, viu? É, depois da minha dengue, né, bicho? Sim. Eu já estou bom, graças a Deus. E tem muitas pessoas, viu, Darli, que está passando aí por momentos, né? Assim, dengoso, né? Vem uma gripe aí, o trem demora. Tem demorado o quê? Tardado 10, 15 dias, né? Ficam preocupados, né? Certo. E pedimos a Deus sempre para você, que dá sempre saúde, né? Te mantém em pé, com disposição para trabalhar, cuidar de você e da sua família, são nossos votos, viu? Olha, o programa já está, aliás, já começou e hoje está recheado de sucesso, hein? Tem lançamento aqui no programa, sabia? Inclusive, daqui a pouco vai ter Bino Alves. Isso. E Sandro Souza. É lançamento, exatamente. Vocês vão ver, hein? Coisa boa. Antes, porém, vamos trazer um amigo nosso que está lá no Tocantins, em Palmeirópolis. Ele está com um trabalho novo, né? Inclusive, teve a participação do nosso querido Isel Marcos. Um abraço, Isel. E ele vai cantar para vocês. Ele está dizendo aí que a culpa é da Marina. Vamos ver como é que ele se explica aí. Preste atenção, então, para ver que culpa de quem será. Exatamente. Nosso querido Rodrigo Salles. Vamos curtir, hein? Alô, meus amigos, aqui quem fala é Rodrigo Salles. Eu também estou ligadinho aí com o Darli Darleno. Um abraço. TV preto e branco,
que foi substituída pela colorida. Sou eu na sua vida agora. Aquele disco arranhado, deixado lá no passado, da música preferida, não toca mais a nossa história. E eu virei um Fusca velho enferrujado, batendo a biela com motor. Eu que nunca bebi, tô bebendo aqui. Preto e branco, que foi substituída pela colorida. Sou eu na sua vida agora. Aquele disco arranhado, deixado lá no passado, da música preferida, não toca mais a nossa história. E eu virei um Fusca velho enferrujado, batendo a biela com motor. Eu que nunca bebi, bebendo é pinga, e a culpa é da Marina. E a culpa é da Marina. Eu que nunca bebi, tô bebendo é pinga. Volta aqui, Marina, volta pra minha vida. Eu que nunca bebi, tô bebendo é pinga. E a culpa é da Marina. E a culpa é da Marina. Eu que nunca bebi, tô bebendo é pinga. Volta aqui, Marina, volta pra minha vida. Beleza, né, Darley? Rapaz, ficou bom a produção, culpa, né? A culpa é da Marina, viu? É, a culpa é dela mesmo. Eu acabei de crer que a culpa é culpa dela. É verdade. Olha. Vamos dizer que Três Amores Supermercados são três lojas para melhor atender você. Olha só, loja 1, no condomínio das Esmeraldas, Goiânia. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Parque Trindade 1, Aparecida de Goiânia. E loja 3, na rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia. Três Amores Supermercados, este sim é certeza de boas compras. Um grande abraço a toda a família Três Amores Supermercados. O Ângelo, que está sempre nos vendo. Ângelo, ele é o gerente da loja número 1, né, que está no condomínio das Esmeraldas. Um abraço a Delmício e toda a família, que a gente ama muito. Verdade. Vamos de moda? Vamos. Negócio que não pode parar, rapaz. Tem que ser para frente. Mesmo. Exatamente. Olha. Vamos trazer mais um companheiro, né? Isso. Ele faz parte da família Freitas. Ah, aliás... Está bombando em todo o Brasil, em todo o mundo, viu, Dani? Aliás, você falando família Freitas, quero mandar um abraço sincero, muito assim, arrojado, para o nosso querido Eurival Siriano, grande compositor, grande amigo nosso, grande irmão, que Deus abençoe, que cada dia você está melhorando, cada vez mais são nossos votos, hein? É para você, vai também para as Freitas, vou falar as Freitas que vai todas no meio, né? Exatamente. André Andrade, e também para o Divino, o William e o doutor Vivaldo, e também o irmão delas, que é o doutor Ronan. Ronan. E os manos também. Porque eu faço com os gêmeos, né? Ah, tem os gêmeos lá também, né? Gente boa pra caramba. Freitas, nosso carinho, nosso abraço, hein? E a gente vai trazer esse cantor que está bombando em todo o Brasil. É um jovem de grande talento. Vai cantar pra nós daqui e pra vocês daí. João Lucas Freitas! Música.
achando solitário, mergulhado na tristeza. Numa curva da estrada eu tive uma surpresa, uma loira encantadora, bonita por natureza. Me pediu uma carona, eu atendi com destreza. Sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Foi o dia mais feliz que meu coração sentiu. Mas meu mundo encantado de repente destruiu. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. Enquanto eu fui buscar água, que tão triste ela pediu, ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus. Com meu carro ela sumiu. Chama reino, chama né. Embora, estou numa boa agora, de olho noutra paixão. Na maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Sou feliz vivendo assim, na dor eu botei um fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um campeão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, chorei pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, sou outro amor consola. Banana só dá no cacho, melancia dá na rama. Minha paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, sou outro amor consola. Banana só dá no cacho, melancia dá. Beleza, o Darlene, o menino tá rasgando aí no trem, né? É, bacana, que né? Que coisa boa, hein? Finadinho, né, Darlene? E eu tô com a garganta meio seca, vamos tomar água? Ah, sim. Mas não saia daí, porque rapidinho a gente vai voltar. É um coicinho de mosquito. A gente vai lá. E vem cá. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras.
Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar Mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 62 99623 1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta. Deu para perceber que vocês viram aí que o programa hoje está igual a gente falou no início do programa, né? Para cima e não pode parar. E eu quero lembrar você, comerciante, que tem seu comércio, não importa o tamanho, não importa onde seja, é importante você vir para os programas da Linda Leno. A gente tem o maior prazer de divulgar o seu trabalho, divulgar a sua empresa para o mundo inteiro, especialmente para Goiás, para Goiânia e para a cidade de Círculos Vizinhos. É isso, Darli? É isso aí, Darli. Inclusive, viu, Darli, vamos aproveitar e agradecer Casarão Goiano, Três Amores Supermercados, Rede de Postos Tropical. Mauricar também está na jogada, né, Darli? Exatamente. É, para regular seu carro. É, coisa especial está ali na Mauricar, em matéria de regulagem de veículo e tudo que você precisar do seu veículo. Mecânica em geral, né, Darli? É. Solução retífica em motores e Bazar do Professor Alcides. Vamos abraçar com muito carinho o Francisco Nunes. Ele disse que é contador de piada. Qualquer dia ele quer vir aqui contar piada. Certo. Ô, Chico Nunes, um abraço para você. Ele está na Vila Alzira. Fábio, ele gosta muito do Anjo Lindo. O Anjo Lindo foi para você, viu, Fábio? Isso. Você que pediu, né? É. Ele está no Jardim Itaipu. De Júnior, nosso grande amigo De Júnior Gomes, um abraço. Argileu, amigo do Zé Ronaldo. Ele é irmão, viu, Darli? É, ele é curtidor do nosso programa. Coisa boa. Gosta muito do sertanejo. Boa. Argileu, um abraço para você, também para o nosso querido Zé Ronaldo Goulart, né? Da certo. Nossa querida Rubiataba. Eduardo, também o Zé da Sanfona, a dona Regina, isso, que estão no Santo Hilário. O Moacir também, que ligou pra gente, pra nossa produção, né? É. Marli é a filha da dona Terezinha, no Solarville. Ô, Marli, um abraço pra você, pra dona Terezinha, sua mamãe, né? O Francisco e Terezinha para quem, Darli? Para Rosiane, para o Nem, para Érica, Victor, Gustavo. Eles estão na Vila Mauá, estão pronto, nos vendo. Um abraço pra vocês. Essa família abençoada. Também o Wilson Gomes, que está no Jardim Cascata. Obrigado pela audiência de vocês e continue nos assistindo. Muito obrigado, que Deus abençoe todos vocês. Vamos de moda? Vamos. E agora que nós vamos trazer? Ah, sim, agora? Vamos trazer lançamento, viu, Darli? Cara, e ficou muito bom, vale a pena vocês prestar bem atenção. É, que essa dupla aí é uma dupla nova, que está chegando no estado de Goiás, aliás, Brasil inteiro com os modões apaixonados. Verdade. Vai lançar em primeira mão, bem dizer aqui, né? Exatamente. É isso? Isso. E nós temos o maior prazer de mostrar para todos vocês aí a qualidade, a coisa boa que é. Nós estamos falando com muito carinho de quem, Darli? É do nosso grande amigo Bino Alves. E Sandro Souza. Ei!
saudade me abraça. Abraço sempre a velha taça com marca dos lábios seus. Retorno por velhos caminhos, recordo nosso último vinho antes do seu adeus. O suave do último trago com adeus se fez amargo, roubando-me seu sabor. Hoje com a taça em minha mão, brindo apenas esta solidão que restou do nosso amor. Velha taça, na saudade tu és espelho, essas marcas em tom vermelho é o adeus colorido, velho vinho, final de uma felicidade. Você ficou pela metade e o meu coração partido. O suave do último trago com adeus se fez amargo, roubando-me seu sabor. Hoje com a taça em minha mão, brindo apenas esta solidão que restou do nosso amor. Velha taça, na saudade tu és espelho, essas marcas em tom vermelho é o adeus colorido, velho vinho, final de uma felicidade. Você ficou pela metade e o meu coração partido. Bino Alves e Sandro Souza. Ei, que prazer receber vocês aqui, Sandro. Que honra, que honra. Bino. Prazer é todo nosso. Pegar na mão do Sandrão, rapaz. Cara, você sabe quem que eu lembrei agora? Diga. Antes de conversar com eles? Ah. Pedro e Paulo. Dá pra sentir mais ou menos aquele estilão. Mesma linhagem, que né? Que coisa boa, hein, rapaz? Que honra pra nós, hein? Parabéns. Duplão, pra vocês. Pedro. Ali é referência, obrigado. Viu, Bino? Que responsabilidade, hein? Pra nossa artistas. Honra, pra o nosso prazer, nós tivemos, né? Nós gravamos, regravamos certo. Uma música do Pedro e Paulo no nosso trabalho, né, Bino? Olha, que regravamos. Bateu em cima, hein? Uma canção chamada Ânsia Louca. Ânsia Louca, muito bonita, eu conheço. Uma canção que. Eu, na minha infância, eu ouvia demais. Morava na roça, né? E ouvia demais. Olha. Então, assim, para nós foi foi um presente. Muito bom. A gente resgatar essa canção. Ô, Bino, e esse trabalho, quem participou diretamente? Por exemplo, a gente sabe que é o Martins no Pistão, que sim, tá muito, Maestro é uma Martins, referência, mas né? Mas a produção é do Bino. A produção é sua. Graças a Deus. Né? Os arranjos, né? A gente estudou, sentamos juntos, eu e o Martins, e a gente teve a felicidade de chegar num consenso bem legal, né? Cordas, metais, eu gosto de lembrar sempre, Bino. Eu gosto de lembrar sempre é o seguinte. Martini é o grande maestro de São Paulo que gravou para todos os artistas. Mas não tem esse que não gravou com o Martini. É o melhor trompete que tem no país. Ele se destacou muito. É um mexicano, rapaz, que aprendeu o sentimento na música. Coisa que ele toca é sentimento total. Então, eu só quero lembrar vocês que é isso aí, caiu na mão dele. Agora, quem produziu foi o Bino, que o Bino é um grande produtor, é um grande maestro, toca baixo, toca quase todos os instrumentos. Ele executa um predomina pouquinho, né? Certo. Inclusive, o Bino, vamos mandar um abraço para o Argileu.
né, juntamente com o nosso querido José Goulart, né? É. Eu tenho mania de chamar Goulart pelo sobrenome, né? Ele faz parte do grupo Amigos aí, os Rubiatabenses, né? Sim, sim. E ele faz parte do grupo de vocês também, né? Que bom. Abraço para eles e muito obrigado aí por curtir essa dupla que é referência para nós, Darli e Darleno. Muito obrigado. Quanta coisa boa já foi feita por vocês, né? E ainda tem por fazer ainda. Nós vamos bater o papo depois da próxima música, viu, Darleno? Vamos cantar para eles agora, pro Zé Ronaldo, para todos os amigos aí. Vai mais um modão então, né? Bora. Nossos queridos Bino Alves e Sandro Souza. Mais um sucesso na praça, hein, gente? A fronha do meu travesseiro amanheceu toda molhada. Sei que a noite não choveu e não tem telha quebrada. Parece que a situação está ficando complicada. Já estou desconfiando que tem coração chorando no silêncio da madrugada. Se tem pranto, tem saudade, só chora quem tem paixão. Melhor dizer a verdade, abre o jogo, coração. Se paixão não deu em nada, se seu tempo foi perdido, que adianta nas madrugadas relembrar águas passadas, ficar chorando escondido. Desaparece com a noite, vem a lua. Saudade no peito cresce, com ela eu vou pra rua. O silêncio me aborrece, a saudade ainda atua. No beijo da solidão sinto o gosto da paixão e o meu pranto continua. Se tem pranto, tem saudade, chora quem tem paixão. Melhor dizer a verdade, abre o jogo, coração. Se a paixão não deu em nada, se seu tempo foi perdido, que adianta nas madrugadas relembrar águas passadas, ficar chorando escondido. Se tem pranto, tem saudade, chora quem tem paixão. Melhor dizer a verdade, abre o jogo, coração. Se a paixão não deu em nada, se seu tempo foi perdido, que adianta nas madrugadas relembrar águas passadas, ficar chorando escondido. Rapaz. Mais uma vez, Bino Alves e Sandro Souza, né, Darli? Mais um sucesso na cantando praça. Cantando bonito, né? Obrigado, muito obrigado, bom. Obrigado. Rapaz, parabéns, meninos. A gente fica tão satisfeito assim de vocês entrar no meio sertanejo mesmo para valer. Obrigado, obrigado. Você, Bino, você produz muitos artistas por aí. Você faz parte do time de Paulo Paulino, sim, né, rapaz? Sim, a gente trabalha. A gente sabe que você é parente dele, é primeiro, né? Somos primos, é. É, somos claro. Primos de primeiro grau. É, exatamente. Então a gente sabe que você é um grande profissional. Obrigado. E o Sandro vem atrás que o cara é bom passado também. É, rapaz. O Sandrão canta muito. Vocês encontraram, hein? Rapaz, nós somos amigos há muitos anos. Isso começou com um jogo de futebol, sabe? Nós jogávamos bola junto e depois começamos escutando umas molas e o gosto musical é igual o Santos sempre então fala. Pronto, por isso é muito ficou parecido, bom. Né? Nós temos um gosto musical muito parecido. Que legal. Darli. Darli. Isso fez com que a gente pudesse nos unir aí. E fazer o trabalho. Fazer esse trabalho aí. Tá, né? Certo, parabéns. Aproveitar vocês aqui, sim. Vamos dizer que... lembrar, né, o pessoal dali, que vocês vão estar junto com a gente no dia 19...
no coquetel da Quality Music. Que maravilha, vamos estar. Nosso amigo Zé Mário, grande produtor, né? Grande produtor. Olha, vamos estar aí oficialmente inaugurando, né? Já pondo, é o pontapé inicial, desse novo estúdio do José Mário. É, e também do filho, né? É, Zé Mário Filho. E é uma coisa. Estamos convidando todos vocês daí que querem gravar o seu trabalho, iniciar o seu projeto musical. Lá é o lugar. É o lugar. Quality Music. Vocês vão ouvir falar muito. Olha, lá vai ser mais ou menos o padrão do Gravodisc, né? Sim. E vai ser o padrão também do Mosh. É classe A, né? Melhor do Brasil, né? Sim. Melhor dizer, classe A, nível. É, exatamente. E o Zé Mário é um grande produtor, grande músico, você conhece muito, né? É um cara amigo da gente, está inaugurando esse estúdio. Dia 19 já está oficialmente já inaugurado, né, Dali? Vem muitos artistas de São Paulo, vem de Uberlândia, daqui também. No Brasil inteiro, né? É um coquetel legal que a gente vai ter lá com eles. Às 19 horas. Isso, às 19 horas. Fica bem ali na Aparecida, ali, quase na Avenida Rio Verde, né, Daleno? Bem próximo. Meninas, agora vamos falar sobre as redes sociais de vocês. Vamos, sim. Então, nossas redes sociais, vocês vão no nosso canal no YouTube lá. Bino Alves e Sandro Souza, vai ter algumas novidades lá. Tá um canal assim, bem sertanejo mesmo. Quem gosta de sertanejo, de modão, né, Sandro? Tá lá. E o nosso Instagram também, Bino Alves e Sandro Souza. O telefone de contato é o 62, que é o DDD aqui, 99605-8221. 99223-4409. Aí, 62 também, né? Se não der tempo de você anotar aí na caneta aí, tira uma foto aqui do rodapé aqui, que tá valendo, né? Tá valendo, tá aí. Bino Alves e Sandro, muito obrigado por ter estado aqui, lançado o trabalho de vocês aqui com a gente. E vamos estar mandando ver aqui, tá bom? Que Deus quiser. Deus abençoe vocês. Amém, a caminhada, o sucesso. Não é fácil, a gente está aí mais de 40 anos no meio aí, a gente sabe como é que o treino. Essa bandeira da música sertaneja, a gente tem que, eu tenho por obrigação de levá-la comigo até o dia que o nosso Criador nos chamar. Vai demorar. Tomara Deus. E dizer, só lembrando, viu, Darlene, nós estamos aqui também em um apoio todo especial de Bazar do Professor Alcides, nome de confiança em Goiás, há muitos anos. Há muitos anos. Grande abraço a toda a equipe Bazar Professor Alcides. Isso. E vamos curtir mais. Muito obrigado. Muito obrigado, Darli. Muito obrigado, por nada. Tamo junto. Vocês são referências para nós. Sem dúvida. Nós agradecemos a presença de vocês, né, Daleno? Isso daí, Darli. Bino Alves e Sandro Souza. Mais um sucesso na praça para nós, hein? Obrigado. Inteiro pra essa mulher, vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar, quero ser o pranto se ela chorar. Vou ser o motivo da sua ilusão, eu vou ser carinho, eu vou ser paixão. Vou ser o consolo da sua tristeza, quero ser a vida do seu coração. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela. Sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante, amiga desse meu viver. O preço que a vida cobrar para conservar esse amor verdade. Se a felicidade é apenas momentos, quero ser momentos de felicidade. Se acaso a sorte vir nos separar, vão ficar as marcas do amor esculpidas. Morrerás por mim aonde estiver, morrerei por ti o resto da vida. Não
sofrer. Serás a mulher querida, amante, amiga desse meu viver. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela. Sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante, amiga desse meu viver. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Rede de Postos Tropical, abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frotistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Esteve, deixou sua marca para toda a igreja. Ele foi exemplo, claro como a luz. Só ele é o caminho, ele é Jesus. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. Se sente sozinho, creio falta fé. Buscai e encontrai Jesus de Nazaré. Eu não sei o dia e não sei a hora. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é
Nazaré. O Senhor vem, bênçãos Ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos Ele tem. O Senhor é Rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos Ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. Jesus de Nazaré. Pronto. É, o ensino é bom, né? É uma bênção, né, Darley? Claro. E a gente aproveita para abraçar a todos, né? É. Independente de religião, a gente sempre diz, né, Darley? Claro. Somos iguais. Forte. Nós não Essa somos diferente. É. Somos iguais a Isso. você mesmo, né? Claro. Então é importante porque assim disse Jesus, assim disse nosso Deus maior. Não somos diferente. Somos apenas... Iguais. Iguais. Olha, eu quero lembrar que o Bailão dos Compadres está bombando. Exatamente. Toda quinta e domingo, a partir das 14 horas, o melhor do bailão está no Bailão dos Compadres. Isso. E a gente aproveita para abençoar todos os frequentadores, né? Verdade. Toda a família Bailão dos Compadres. E dizer que a gente ama muito vocês em Cristo Jesus, né? Isso. E dizer que o Bailão dos Compadres é toda quinta e domingo, a partir das 14 horas... É, fica na rua 222, Isso. número 89, ao lado do Instituto São Francisco de Assis, no setor Coimbra, Bailão dos Compadres. Pronto. E vamos abraçar o nosso grande amigo, nosso grande irmão Pedro Domingos, certo. E dizer que ele sempre está nos vendo, né? É um irmão em Cristo, grande Certo. Abençoado, né? E ele está com um clipe novo, a gente vai mostrar agora. E abraçar todo o pessoal da empresa lá a qual ele trabalha, né? Isso. E todos os irmãos que ele tem, que apoia, né? O trabalho dele. Vamos dizer assim, os pastores, Isso. Os membros, né? Todos lá da igreja que ele frequenta, congrega né? Isso. Então a gente abraça com muito carinho a todos os irmãos. Beleza, vamos trazer para nós e para vocês Pedro Domingos. Hoje eu quero te falar de um Deus que maravilhas faz. Ele operou no passado e agora no presente opera muito mais. Preste muita atenção no que agora vou dizer. Esse Deus está aqui, o que você pedir, hoje Ele vai fazer. Um beco num caminho estreito fez uma jumenta falar. Acrescentou 15 anos na vida de um servo seu. Esse Deus é tremendo e continua sendo o meu. Imagine em favor dessa igreja, decreta jejum na cova dos leões. Ele abriu o mar vermelho pro povo de Israel passar. Num beco, num caminho estreito, fez uma jumenta falar.
Beleza, ficou muito bom o hino, hein? Ficou bacana, né? É, parabéns, hein, Pedro Domingo. Muito isso. Bom. É. Darli, vamos ali? Ah, vamos tomar uma aguinha, mas já rapidinho a gente volta ou não? Já voltei. Vai demorar? Não, é rápido. Ah, então é rapidinho. É um coicinho de mosquito. A gente vai lá. E vem cá. E vem cá. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar, mecânica em geral, seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros, total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia, telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Dali Daleno. E a gente agradece muito, nós agradecemos muito a sua audiência. Você já tem aquele encontro marcado com o Darli Daleno todos os finais de semana. Então continue, avisa amigos, parentes, vizinhos. Olha, o programa está começando e está demais. Então, muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês, né? É verdade. Darli, vamos estar no final da pecuária de Pontalina. Ia dizer isso agora, viu, Darli? Adivinhei, pode falar. Dia 14 de julho. Julho. Será num domingo à noite. Vocês de Pontalina, vocês de Aloândia, de Morrinhos, Joviânia, Edeia, Edealina, Goiânia, Cromínia, Maripotaba. Isso, inclusive, eu estive outro dia, né? Estão convidados. Caminhando. É um pessoal amigo nosso, o Wanderson. O Anderson, né, e a Esmeraldina. Sim. Lá do Solarville. Olha, vocês vão estar na pecuária, no encerramento da pecuária de Pontalina. Vamos estar juntos, se Deus, né? Quiser. Obrigado. E a gente reforça o convite. Portanto, dia 14 de julho, encerramento da pecuária de Pontalina. Nós, juntamente com a nossa banda, com a nossa equipe, vamos estar fazendo o nosso show. Né, Darli? Quando for se aproximando mais, nós vamos lembrar vocês a agenda
dos shows de Ponta Vila. Vamos estar mostrando o cartaz aqui, né? Tá, e vamos abraçar a Lindaura e o Antônio. Eles são de Bela Vista. Alô, Bela Vista de Goiás. Estão nos vendo, viu, Darli? Também a Cíntia e também o Dudu, que estão no Buriti Sereno. Ô, Cíntia, um abraço para você e toda a família, viu? O Serjão Tchá-Tchá-Tchá, nosso irmão. E Luciene é a esposa do Serjão, viu, Luciene? É a dona, é a que manda no Serjão. Ela manda nele? Manda. Verdade? Rapaz. Ô, Serjão, tem que ser assim, cara, senão as coisas não dão certo não, viu? Serjão, nosso irmão, grande pessoa, né? E também a dona Divina, também o senhor Benoni, são o sogro e a sogra. Abraço, né? Também, o Lucimar, da TC Multimídia. Nosso carinho, nosso abraço a você, Dona Maria Lucimar, Paula, a mamãe dele, né? A sua mamãe, a Dona Maria Paula, que a gente adora também. A esposa dele, né? Também. Também, né? É claro. E também o nosso amigo Cristiano, viu? Ah, é. Ele está lá, firme lá na edição. Ele faz parte da TC Multimídia. Isto. Também Divina, Jerônimo, do Jardim Tropical Aparecida de Goiânia. Divino Garcia e a Dona Eleuza, que estão no Canaã. Por falar em Eleuza, Darli, vamos dar mandar um abraço todo especial para Dona Eleuza Lopes. A comadre Eleuza Lopes. Eleuza, a gente ama muito você, tem um carinho muito grande por você, viu? Beleza. Gratidão sempre, viu, comadre? Tá, e também Leia Jeremias, no Jardim Europa. Nilda e o José dos Reis, que estão no Colina Azul. José Ronaldo Goulart. Um abraço para Lindaura, viu, Darli? Que está no Urias Magalhães e ela não perde. Ela fala, ô, meus amores, eu fico esperando. A hora que acaba, eu fico triste, né? Porque eu gosto muito, eu amo muito vocês. Um abraço, nossa querida Lindaura, no Urias Magalhães. E também de Nair Gonçalves de Itumbiara, que faz parte do nosso fãs, Darli Darlene, do nosso grupo de WhatsApp, né? Exatamente. Aproveitando também, Darlene, vamos mandar um abraço aos nossos amigos, nossos fãs aí de Anicuns, né? Ah, sim. É. Na TV Anicuns 41.1. Um abraço a todos de Anicuns e toda a região. Em breve também um canal em Pontalina. Pontalina, já estão... Já, a caminho. Já está a caminho, né? Tá certo. Um abraço ao prefeito de Pontalina, né? Nosso querido Edson Guimarães e a primeira dama. Bora. Vamos. Gente, valeu muito pela audiência de vocês, o carinho de cada um de vocês. A gente só tem que agradecer, que Deus ilumine a você e toda a sua família. E a gente fica também na presença de Deus. E a gente vai embora, mas prometendo voltar na próxima semana com mais um programa sensacional para vocês. Vamos cantar para vocês essa canção que a gente gosta muito. E a gente oferece com muito carinho para todos vocês. Verdade. Que Deus abençoe ricamente. E vamos cantar Chave da Paixão. Eu sou sensato, eu sei das coisas que precisa uma mulher. Pra quem conhece o segredo do desejo, um simples beijo é a chave da paixão. O sentimento torna a gente dependente. É assim que você sente, que obedece o coração. E daí pra frente, a gente se ama. Começa na sala, eu sei das coisas.
coisas que precisa uma mulher. Pra quem conhece o segredo do desejo, um simples beijo é a chave da paixão. O sentimento torna a gente dependente. É assim que você sente, que obedece o coração. E daí pra frente, a gente se ama, começa a nascer.